Olá pessoal, tudo bem? Depois de fazer algumas pesquisas aí para ajudar a sua e as nossas vidas, para você que quer cuidar muito bem da sua pele, nós queremos trazer aqui um sabonete líquido, aquele sabonete cremoso que vai hidratar a sua pele e vai tirar as espinhas, não vai deixar, você vai passar um pouquinho na sua pele. Não vai deixar ficar infecção na sua pele, vai ajudar também clarear a sua pele e sem complicação, né? Talvez você vai usar um produto que vai te atrapalhar andar no sol, aquela coisa toda, e esse nós estaremos fazendo para você com muito carinho e vai dar tudo certo. Nós iremos precisar de um sabonete, estou usando Dove, que ele é hidratante, já ralei ele aqui, ó, e vou precisar de 300 ml de água para dissolver o nosso sabão. Esse materialzinho abençoado aqui, enxofre, a gente encontra na farmácia, tá? Na farmácia a gente encontra o enxofre em pó. Vou colocar aqui, vou tarar a minha balança e vou pesar aqui. Duas colherinhas dessa aqui, ó. Deu 4 gramas. É o suficiente. Duas colherinhas dessa pequenininha aqui, ó. Deu 4 gramas. Pode variar 3 a 4 gramas. Nós estaremos então mexendo aqui junto. E vamos levar lá ao fogo, onde já está 300 ml de água. E vamos mexer até virar aquele creme, aquele sabonete líquido. Vamos colocar aqui no nosso vasilhame. E você vai ver que vai funcionar muito bem para eliminar cravos e espinhas e ajuda a clarear a sua pele sem nenhuma contraindicação. Algumas pessoas não podem utilizar álcool na pele. Eu tenho uma aí que é excelente no canal. Vou deixar aí linkado para você no finalzinho e você vai ver que é excelente. Mas esse aqui é muito bom e não precisa de usar o álcool. Aqui já está a nossa água, 300 ml de água. Vamos colocando aqui a nossa mistura, o sabonete Dove ralado, ele já está com 4 gramas de enxofre dentro. Vamos mexer até derreter, ele derrete com facilidade, ele é bem cremoso. Vai ficar um tonzinho aqui amarelo, mas é do enxofre. É excelente isso aqui, pessoal. Quando você perceber que já desfez todos os grumos, você pode desligar assim o fogo, deixar esfriar e colocar no pote e usar. Então, pessoal, com a ajuda de um funil, olha que enorme de funil, né? Nós estaremos colocando aqui no frasco. Quanto mais ele esfria, ele fica mais cremoso ainda. Você pode deixar junto da pia do seu banheiro e todos os dias você pode fazer a massagem no seu rosto com esse sabonete que vai ajudar muito aí na limpeza da pele. Então, pessoal, nós desenvolvemos esse sabonete porque é comprovado já pela medicina que o enxofre, ele tira a infecção da pele, ele hidrata a pele, ele é um adstringente e ele também pode ser usado no gel secativo. Muito bom. Você pode colocar, nós estaremos utilizando aqui um pouco. Colocamos um pouco assim na palma da mão e vamos massageando na área que você quer que fica limpa, em todo o seu rosto você pode usar. E vai massageando aí por 15 segundos. Você pode deixar também secar um pouquinho na pele, ficar aí uns 10 minutos a 15 antes do banho. E a cada manhã você procura lavar o seu rosto, colocando aí esse maravilhoso sabonete. Então, depois de massagear bem, se tiver uma área assim com espinha, você coloca e deixa secar um pouquinho. E depois você vai ver o quanto é bom esse sabonete. Depois você lava o rosto com bastante água. Seca levemente o seu rosto com uma toalha
E assim que aplica. O sabonete hidratante adstringente ajuda a clarear a pele, tirar as manchas e também tira aí as espinhas, não deixa infeccionar. Muito bom. Espero aí um like, que você venha compartilhar nossa receita e a gente se vê no próximo vídeo, ok? Um abraço a todos. Inscreva no canal. Eu aguardo você nas demais publicações.